estamos a querer reunir-nos na capela desta fazenda do Nhô Osório para um casamento feito de muito amor pelo Nhô Jorge. Senhor que está falando! Senhor que está falando, hein? Acontece que o Nhô Jorge começou este casamento muito antes. Foi não, padre. Padre, eu devia ter chupado para ele tomar chope, a chupar a guerra. Ele veio em confessionário comigo. Ele quer que eu vou para lá para tomar chope. Não, não. É, rapaz. E para ele receber o perdão, ele tinha que rezar três Ave Marias. Eu se esqueci da letra, padre. Três Pai Nossos e dizer um sim. Padre, eu não consegui ler. Ô padre, eu não consegui render nem a Ave Maria, como é que eu vou chegar no sim, padre? Agora.